Do you know how likely a nuclear war was to happen in 2022? I wasn't even born, but I've heard from my grandpa that it almost happened. A horrific scenario where nuclear weapons cause radioactive fallout, collapsing our civilization and making the Earth uninhabitable. It never happened. Because a natural disaster hit us. Porra, tá bem de vida, hein? These are volcanoes that don't explode, but huge cracks open in the Earth's crust and lava just starts bubbling out, oozing across the landscape and releasing tons of toxic gases. The most dangerous thing about an igneous province is that it can keep up the oozing for centuries. With the wind effect, these toxic gases spread all over the world and change the atmospheric composition. One of these magmatic gases reduced the oxygen level in the air. Sadly, there's only little oxygen left in the world. Before it's too late for humanity, the oxygen center is invented. É, realmente é um centro de oxigênio, é um centro que tem oxigênio, tá no centro de todo mundo aí. Essa é a pegada do jogo. Ok, nada mal. Parece um fucking Senai, velho. It generates oxygen by electrolysis of underground water, and the required electricity is generated by using coal. Ok. But you should be slowly moving away from coal towards sustainable sources of energy. This is the only hope for us. You should immediately find and warmly welcome everyone who survived around the globe. Now it's your time. But don't worry, I'll be your guide along your journey. A minha guia da jornada deu uma leve engolida lá no final do diálogo, mas enfim. Senhoras e senhores, sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E como vocês podem ver aqui, estou trazendo mais um novo jogo para vocês aí nesse período caótico de BGS. Sim, eu estou gravando isso aqui durante a BGS, aí, logo depois de um dos dias aí, que no caso foi o sábado. Um dia extremamente cansativo, mas muito legal aí. Depois eu pretendo fazer um vídeo falando a respeito de como foi a BGS e tudo mais. Só que eu decidi conferir este jogo aqui junto com vocês, que no caso é um jogo que dá vontade de respirar. Oxigênio First Breath. Tá? Ou seja, oxigênio, primeira respiração, né? Acho que esse aqui pelo menos foi fácil de traduzir, né? Eu ia explicar a história desse game, mas o próprio jogo já explicou por si só, tá? Então, só vou conferir ele aqui junto com vocês pela primeira vez, tá bom? Então, se vocês curtirem esse vídeo, este jogo aqui, deixem um like desde já e também confiram, pois o link está aqui embaixo na descrição desse vídeo, beleza? Então vamos lá. Oxigênio está em desenvolvimento e várias coisas estão incompletas. Se você encontrar bugs ou quiser falar sobre o que pode ser melhorado, por favor, nos diga. Ok, justo, agora deixa eu aproveitar aqui, ó. Vou dar uma respirada boa aqui, porque afinal de contas, hoje foi um dia bem cansativo, como eu já falei pra vocês, e eu preciso respirar com mais calma hoje, porque senão eu vou explodir aqui na frente, tá? Então vamos dar uma conferida no tutorial primeiro, porque eu honestamente não faço a menor ideia do que eu posso esperar aqui, tá? Eu sei basicamente a premissa do jogo, né? No caso, temos problemas com oxigênio e tudo mais. E a gente precisa mensurar essa questão. No caso, controlar o oxigênio para que ninguém se ferre, inclusive a gente, né? Então, vamos dar uma conferida no tutorial aqui, tá? Temos o tutorial básico. Essa seção fala sobre controles da câmera, centro de oxigênio, menu de energia. Ok, beleza. Vamos dar uma confirmada então, né? Continuar. E aí, meu nobre? Ok. First, we should start with the camera controls. Beleza, ok. Controles da câmera. WS. Ah, que legal. Então, tipo assim, aqui você é literalmente obrigado a aprender as coisas. Afinal de contas, você tá no tutorial, né? Nada mais justo que isso, né? Então, vamos lá. Use Q. Tá, ok. Do WSD eu consigo movimentar aqui o... Great, let's move on to the next step. Ah, tá. É, eu posso fazer, no caso, eu acho que tudo com mouse, na real. Eu posso clicar com o botão direito pra ir de um lado pro outro. Eu consigo clicar com a parte do meio para rotacionar e também consigo dar o zoom in e zoom out, né? Vamos para a próxima etapa, tá, meu consagrado. Our people are in front of the oxygen center. Okay. When they are out, they use the oxygen tanks. We have to keep the oxygen center running to provide required energy to our buildings.
É, senão, afinal de contas, você vai de base, né? Não tem jeito. Deve ser uma merda viver assim, mas enfim. Clique na construção centro de oxigênio, tá? Here we can see total energy consumption of the oxygen center and also our Ok. constructors list. All right. Our constructors are always ready and will start working as soon as you plan a construction. Let's move on to Beleza. the energy menu. Ok, perfeito. É muita coisa para absorver de uma vez só, então provavelmente eu vou levar um tempinho até aperfeiçoar todas as técnicas aqui, tá? Vamos ver o menu de energia. Afinal de contas, eu Here tô we can see precisando our de uma, energy né? resources. There is only coal right now, but later we'll hopefully move on to sustainable energy resources. Now let's Ok, assim focus on espero, né? coal. To keep the oxygen center running, our people should be sent to the ruins to collect the required coal. Justo, né? Tem que estipular um trabalho para as pessoas fazerem para a gente poder sobreviver de fato, né? Ok, clique na construção estação de metrô e atribua trabalhadores à estação de metrô aqui. É, tem que clicar aqui no caso. Carvão. A gente pode coletar carvão, metal ou pedra no caso, né? Como nosso objetivo é coletar carvão, como o próprio tutorial, nosso tutor já falou, então eu vou colocar aqui Very três good. pessoas. By doing Perfeito. that, we assign the profession scavenger Ai, to que those bonitinho eles cells. andando, velho. Que fofo, velho. Vamos ver eles indo lá pegar carvão, mano. Ó, só de Let's boaça, mano, open com the essas roupas de professions mergulho. menu and see the workplace assignments. Ok, vamos ver então o menu de profissão. Vamos ver como que tá a situação aqui, meu Awesome. nobre. Here we can see all assigned professions. If there is no profession assigned for a seller, then it means the seller becomes a constructor. Now it's Tá, é time to Minecraft focus então. on basic needs: water, food, and houses. The first thing we should do is to build a water purifier. Tá, purificador de água. Beleza, vamos fazer então essa bagaça, tá? Construções. Aqui a gente pode construir várias outras coisas. No caso, a habitação que seria casa, né? Comida. Enfim, centro de comida, cantina, caixa de pesca, beleza. Oficinas. Acho que tudo isso aqui deve estar bloqueado por enquanto, né? No caso, a gente precise ir desbloqueando ao longo do passar do game, né? Posto de saúde, decoração. Ah, dá pra fazer uma estrela, velho. Uma estrela que parece o revive do Pokémon Go, velho. Bacana. Tá, vamos fazer o purificador de água, no caso. Clicou. Aí, no caso aqui, a gente pode posicionar no melhor lugar que a gente quer, né? No caso, acho que eu vou colocar. Acho que bem aqui do lado é bom, né, velho? Será que aqui cabe? Ah, não. Eu sou obrigado a colocar aqui embaixo. Então, vamos colocar aqui essa consagração, mano. Que mais? Atribua trabalhadores. Então, no caso, agora a gente vai clicar. E se tá em construção, quer dizer que a galera tem que vir pra cá, né? Em construção. Tá, primeiro, ele tá em construção, então a gente tem que esperar ele ser construído, no caso, né? Então, ok. Uma galerinha trabalhando babra ali no bagulho, velho. A gente consegue ver o interior e tudo mais. Tá, como esses aqui não tiveram uma profissão atribuídas, como a própria pessoa já falou, eles vão ser construtores. Então, eles vão construir pra nós. Então, só fazer a boa, meu consagrado. Ó! Que bonito, meu. Pô, eu acho que eu seria um ótimo líder nessas horas, porque eu ia construir um. Eu ia construir um purificador de água no meio da terra e não na água que você tem que purificar. Maravilhoso. Parabéns, Gab. Você tá de sensacional, tá? Vamos colocar três Great. The funcionários water aqui. purifier is Pronto. built. Now we have a building where we can collect water. Pô, que bom. Now let's Ainda bem, focus né? on Ainda bem que food você tá aqui, se production. dependesse de mim. It's best to start with a fishing dock. Cais de pesca, tá? Como é cais de pesca, imagino que a gente vai ter que colocar próximo da água também. Então vamos colocar aqui o cais de pesca bem do nosso ladinho, meus consagrados. Ok? Beleza. Como é que eu tiro esse. Ah, beleza, ok. Consegui tirar aqui, né? No caso, a galerinha vai vir andando aqui suavemente pra construirmos o cais de pesca, né? Segura aí, galera. Pelo amor de Deus, segura aí, velho. Vocês têm que sobreviver. Sobrevivência acima de tudo, meus nobres. Eu não entendi por que que tá com esse logo de fogo aqui, mano. Essa rachadura explodirá em 0,3 dias. Você pode construir um extrator de gás para impedir a explosão e gerar eletricidade. Ok, tem bastante detalhezinho aqui para tu aprender para que você possa construir a melhor civilização possível. Cara, eu costumava jogar muito esse tipo de jogo, especificamente lá no celular, tá ligado? Nos jogos Java, que você construía cidade e tudo mais. Aí você começava a construir comércio, rua, cortar árvore, fazer os cacete a quatro. Eu achava muito divertido e muito viciante, mano. Só que eu tenho que lembrar o nome do jogo que eu jogava, velho. É um bem old mesmo, do Java, tá ligado? Você construiu um monte de coisa, velho. Eu vou lembrar. Deu saudade de jogar ele agora, eu confesso.
Eles vão colocar agora dois empregados lá. Perfeito. Now taken care of our basic supply of food and water. You should make sure that enough food and water are on hand at all times. É, afinal de contas, se eu colocar lá do outro lado do planeta, não vai ajudar muita coisa, né? Let's build a canteen for our people to drink water and eat together. Ok, perfeito. Então vamos construir uma cantina agora pra galera se reunir para aquela janta da boa, meus consagrados. É, eu preciso inverter isso aqui de direção, né? Como é que eu faço isso? Eu preciso... Ok, isso de fato é meio estranho. Como que... Eu coloquei? Eu não sei se eu coloquei, velho. Tá, o correto lugar... Ah, tá, é o R e o F, tá ali em cima. Ok, beleza. Tem que posicionar na posição certinha. Eu não vi que tava escrito ali em cima R e F, meu nobre. Beleza, maravilha. Ok, e agora? O que que a gente faz aqui? Tem que esperar ser construído por enquanto. Não tem jeito. Esse maluquinho vem na paciência, na calmaria aqui. Entra lá na casinha, pá. Constrói os bagulhos, dá uma mijadinha babra lá. Quando você piscar, o bagulho já tá feito, ó. O pessoal constrói tudo com o poder da mente, meu nobre. Maravilhoso demais, cara. E o que é isso aqui? Ah, isso aqui na real é a mina que os caras têm que pegar carvão, né? Beleza, justo. Aos pouquinhos a gente vai aprendendo. Ok, cantina tá construída. Aos poucos a nossa civilização vai aumentar e daqui a pouco eu vou consumir o planeta com uma porrada de McDonald's, tá? Colocar mais dois aqui. Opa, é aqui em cima, errei. Now our people can visit the canteen when they are hungry or thirsty. Now let's focus on constructing some houses. Perfeito, até porque a galera precisa dormir. Não vai dar pra dormir aqui na calçada, né, manobra? Aí vai ficar complicado, vai trabalhar pra cacete, mano. Vamos construir uma casinha pra vocês aqui, mano. Calma lá, vamos virar aqui. Uma aqui. Opa, uma outra aqui, uma outra aqui. Pronto, agora tá safe demais. Todo mundo pode mimir à vontade. Só que vocês só podem mimir depois construir. Se lascaram, meus nobres. Cara, esse jogo tá muito relaxante de se jogar, tá ligado? Eu confesso pra vocês, não sei se é por conta da trilha sonora ou pela atmosfera e tudo mais, mas é um jogo satisfatório de você ver o pessoal vindo construir as coisas, pá, e tá me dando soninho, confesso pra vocês. Até porque talvez eu esteja um pouco cansado agora. Mas de qualquer maneira, tamo aí, velho. Constrói aí, meu nobre. Faz a boa que vocês têm que dormir, velho. Tá escurecendo aqui já, velho. Ó, a casinha já foi construída rapidinho, mano. Uma já foi... A segunda já tá quase pronta. A terceira, a galera tá chegando aqui ainda. Ó, já tem até luz. Eita, peste, vai explodir essa merda, hein. Essa merda vai explodir, velho. A rachadura desaparecerá em 4 dias. Essa área não pode ser usada até que a rachadura desapareça. É, como a, no caso, no próprio, na própria abertura do jogo já falou, esses vulcões, eles não explodem, né. Mas eles soltam gases que são tóxicos e mortais pra gente, né. Então, ó, anoiteceu aqui, pá. Faltou alguma casinha? Ah, tá construindo ali, velho. Ô, vocês são mole, hein, meu nobre. Vem cá, constrói a casinha, faz a boa, mano. Que isso, velho. Vocês não querem dormir, não, mano? Tá quase pronto, tem até luzinha, velho. A instalação elétrica foi colocada muito rapidamente aqui, meus nobres. Tá de parabéns, velho. Parabéns demais, mano. Talvez hoje eu consiga soltar um peru de Natal pra vocês. O que vocês acham? Hã? Hã? Peru de Natal? Sempre bom, velho. Beleza. Now our people have houses to rest, have kids, ok. And more importantly, fill up the oxygen tanks. Exatamente. O que importa é manter o oxigênio vivo, tá? Vamos pro próximo tutorial, porque acho que nesse vídeo eu vou mais aprender e ensinar pra vocês também, obviamente, como funciona este game, né? Ter uma prévia inicial aqui. Let's continue with the challenges. Okay. Wind is one of the main challenges in this world because the oxygen level goes down on windy days. Therefore, we should get ready for them. Since the oxygen level goes down, our people can get sick on these windy days and die if they are not treated. Pô, que pena, hein? Therefore, we should build a medical post. Tá bom, justo, vamos construir um hospital. Afinal de contas, se a galera tropeçar e se machucar, não vai ter o que fazer, né? Tem que meter um band-aid, cara. Vamos colocar logo aqui na frente? Tá bom, vai ficar aqui na frente. Eu já ia falar que as casas sumiram, mas na real nenhuma casa sumiu, as casas estão aqui atrás. Eu só tô com o bagulho invertido. Toda a minha colonização que eu fiz ainda tá por aqui, mano. Galera, já foi a mimir, já tá bem demais. Agora vai voltar a construir coisa, mano. Já tem um monte de coisa aqui, cara, na real. Tem muita coisa. Não tinha absolutamente nada, velho. Parece que eu tô num episódio perdido de The Walking Dead da Creepypasta, velho. Tá muito louco isso aqui, velho. Construíram? Beleza. Vamos colocar agora dois funcionários aqui. O medical post is built as planned. Our people can go there if they're sick. And stay there until their treatments are completed.
Since the oxygen center consumes more energy during the winds, we should store a considerable amount of coal before the winds. Let's build a coal mine. Eu gosto do jeito que a narradora fala aqui do bagulho. Ok, mina de carvão. Ah, no caso, obviamente, eu preciso construir uma mina em cima de um bagulho de carvão, né? Porque senão você vai construir mina do quê, meu nobre? Estranho, por que, que ficou preto e branco do nada aqui? Será que é porque tá... Ah, porque tá clicado. Provavelmente eles fazem isso pra você identificar melhor aonde estão os carvões do bagulho, tá ligado? Carvões é o plural de carvão? Eu nunca sei, mano. Ó, a estradinha, velho. Tem uma fazenda... Mano, isso aqui parece muito Paranapiacaba, velho. Puta que pariu, é Paranapiacaba, velho. Fudeu, mano. Olha a linha de trem aqui, tudo destruído, tudo ferrado. E dá pra ver que você consegue expandir bastante a sua cidade, provavelmente até mais do que isso aqui, tá ligado? E detalhe que o jogo ainda tá sendo atualizado ao longo do tempo. Tem um avião aqui, mano. Tem um avião de caça, velho. Rapaz, Kevlar, chapa de metal, engrenagem. Nossa, muita coisa, velho. Muito detalhe aqui, velho. Ok, mina de carvão construída. Vamos atribuir agora 3 trabalhadores pra cá. Pra pegar o carvão. E tem o nome da galera aqui também. Será que você pode trocar o nome? Não pode, não é uma pena, velho. Aparentemente você não pode, mas você consegue acompanhar aqui, ó. Como que tá cada funcionário, tá ligado? Isso é bem bacana também. E pra produzir carvão, o quê? Ah, tem que deixar a galera aqui, né? Já produziram 15. Vai pra 20 já já. Beleza, foi pra 20. Onde que a galera tá colocando esse carvão? Aqui? É no telhado, irmão? Na descidinha aqui? Imagina descer isso aqui de skate, mano. Bom demais. Desculpa, me distraí aqui. Ok. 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 Vamos lá no oxigênio agora. Nossa, tem um efeito sonoro muito louco aqui. Ok, vamos ligar então. You can also run the oxygen generator in any specific building you need. If it's off, workers consume oxygen tanks. They go home for filling when their oxygen tanks are empty. Now let's check the buildings with sufficient oxygen. Ok, perfeito. Então vamos aprender agora a colocar oxigênio nas casas. Que isso? There are some buildings where oxygen generators work automatically. Ok. Oxigênio suficiente e oxigênio insuficiente. Então aqui vai ser uma forma bem fácil da gente identificar onde que tá seguro pra galera, né? No caso, pra abastecer o oxigênio e tudo mais, agora, né? Agora, vamos ver a energia de consumption of the buildings. Ok. Vamos verificar consumo Amazing. De energia das construções. Now you know how to control your buildings, oxygen sufficiencies and energy consumptions. As these oxygen generators increase your energy consumption, you should remember to turn them off when your energy is short. É justo, né? Senão eu vou ficar gastando sem de graça aqui o bagulho, tá ligado? Ok. Tá porra! It's time to take action. Meu Deus! Cracks explode if there is no gas extractor placed on them. Then they start releasing toxic gases. Oh, droga. And become a risky zone for our people. Do nada, velho. Só decidi explodir. We should build a research center first. Ok, centro de pesquisa, beleza. Colocar o centro de pesquisa no meio dos ferros, dos bagulho aqui. Ah, não. É pelo menos aqui do lado, né? Eu ia achar minimamente estranho se fosse do lado dos negócios ali. Ok, gente. Tá magavilha. Magavilha, velho. Perfeito. Vamos ver a galera trabalhandinha aqui, porque agora a música ficou intensa. A gente precisa construir um centro de pesquisa pra determinar como que tira a fumaça aqui, porque o palito faz fumaça, gente. Você rasga o palito no outro, faz fumacinha, mano. Aí a fumaça, ela é tóxica e mata. Entendeu? Minha lógica? Eu não tô com sono não, gente, eu prometo. Ai, ai, esse jogo tá gostosinho demais, mano. Tá me deixando relaxado, velho. É tipo uma terapia, tá ligado? Tá, ok, construiu o bagulho. Eu queria muito tirar isso da mão. Beleza, e agora? Vamos atribuir 3 trabalhadores aqui. Vai ser o Semi, a Naya e o Aden. Eu nunca sei qual que é o símbolo de masculino e feminino, mas enfim. É isso, né? Produza pontos de pesquisa, né? No caso, pontos de pesquisa, a gente precisa construir 15 e a gente tem 0. Cola aí, galera. Vamos construir, produzir os pontos de pesquisas, de polícias, de carícias, de pesquisas. Ai, ai. Ai, eu tô com muito sono, desculpa, gente. Eu tô com muito soninho, velho. Esse jogo tá me deixando muito relaxado.
É muito fofo ver os carinhas andando assim devagarinho de um lado pra outro, tá ligado? Tá, vamos esperar, tá quase lá? Boa! Now we have a research center and adequate research points for unlocking gas extractor. Ok, let's use the research points to unlock the gas extractor from the research center menu. Mas pra que serve um extrator de gás? Eu acho que é pra extrair o gás, né? Deve ser, vamos descobrir aqui. Especial extrator de gás. No caso, isso... Ah, então esses pontos de pesquisa é o que a gente usa pra liberar as outras coisas que estavam bloqueadas, entendi. Então é assim que a gente meio que upa dentro do game, né? Bacana. Bom, agora que a gente desbloqueou, agora pode usar, né? Bacana. Ok. It is the only way to prevent its explosion, and also we'll be able to generate electricity for the oxygen center. Beleza, ok. Então vamos fazer a boa? Vamos fazer aqui, ó, onde que eu coloco o extrator? Tá, tem que ser nesses lugares que tá soltando, né? Faz sentido. Colocar um aqui. Só dá pra colocar um? É, eu acho que a missão é só colocar um, mas dá pra você colocar dois. Afinal de contas, eu tenho que colocar um aqui, velho. Porque senão o gás vai matar, cara. O gás vai matar todo mundo, velho. Tô chorando, velho. Por que que eu tô chorando? Por que que eu tô chorando? Ai! Vamos, meu filho. Vai. Vocês vão morrer, caceta. Ok. Don't forget, these cracks can occur anywhere. Cara, eu agradeço muito por esse jogo estar em PTBR, velho. Porque senão agora eu tô pensando, eu estaria muito ferrado, velho, pra entender esse game, mano. Tá muito fácil de entender os bagulho. We need water to increase their vitality. Beleza, no caso a parede, a árvore morta é essa daqui, né? Então, vamos fazer a boa, vamos regar. Ok, colocar um empregado aqui. E como é que a gente vai produzir água, senhoras e senhores? Produzir água. Será que é assim que a gente produz água? Como é que a gente vai produzir água de árvore? Na verdade, a gente precisa vir aqui, né? Deixa eu ver, produza água. Vou meter com a... Eita, caralho. Ah lá, mano, olha a bosta, irmão. Olha a bosta, velho. Bom, tá, tem um cara trabalhando aqui, beleza. Eu acho que é aqui, né? Afinal de contas, é o purificador de água onde a gente produz a água, né? Porque se você não for no purificador, você não vai produzir água. Se você não produzir água, você não vai estar no purificador, mano. Olha lá, ó. Produção de água, ó, crescendo aqui, mano. Quanto mais empregado, mais água é produzida e cresce, mano. O crescimento da água é feito de acordo com a produção de água que produz a água, mano. Se não tivesse produção de água, não tivesse o filtro aqui, o purificador, não ia purificar e não ia produzir água. Purificar água. Ai, que jogo gostosinho, velho. Já tô querendo puxar aqui, levantar um aerolito aqui, um prédio aqui, a crasa branca aqui. Botar um sistema de metrô e ônibus aqui, colocar uma rodovia babra, tá ligado? Colocar o Joe aqui no meio do The Last of Us também, que mais? Colocar o Homem-Aranha aqui em cima. E aqui eu vai ser o terminal, Estação Sé, vou chamar. Estação Sé 2. Aí daqui vai passar por toda a cidade e voltar pra lá pra voltar a produzir água, tá? Ué, cadê a galera? Tá trabalhando ainda? Pô, que demora, mano. 30 dias pra produzir água, mano. A água já tá aqui, velho. Bebe... Bebe no seco mesmo, mano. Não precisa produzir, não. O que, que é isso aqui? Caraca. Olha o tamanho deste fucking navio, cara. Meu Deus, é muita coisa. Kevlar seria, tipo, colete? Kevlar seria colete, né? Caraca, mano. Tem um fucking stock lotado. Como que isso chegou nesse ponto? Aê, pronto! Ok. Conseguimos, nice. Ok, os trabalhadores já estão ficando cada vez... Olha o nível nessa imagem. Olha a civilização que a gente consegue fazer, mano. E aí, minha nobre? Okay. Our people's confidence is quite important, especially about productivity. Let's see the parameters of the vote of confidence. Ok, voto de confiança. Então, no caso, a gente precisa ter a confiança das pessoas pra fazer o bagulho? Eu tenho que virar um político agora? Rapaz. Great.
As you see, you can do several things to increase the vote of confidence. Que eu vou fazer para aumentar? Agora eu tô curioso. Settlers support you. É mesmo? Let's start with a nice cafe for our people to meet over and socialize. Café, café é bom, mano. Café seria bom agora, vai. Vamos fazer, gente, ó, comunidade, café. Ah, então você tem que fazer o sim. Pô, os caras vão construir o café, nunca que eles vão confiar em mim. Os caras têm que fazer tudo, eu só mando eles fazer, cara. E eu só escolho as coisas, mano. Eles vão ficar puto com nós, mano. Ó, é só clicar com o botão direito que você tira o item, tá? Acabei de descobrir isso, gente. Eu juro que eu descobri, gente. O jogo não me contou, velho. Nossa senhora, ó. Tô andando aqui em volta. Cadê a café? O que que é isso aqui? Starter Life, não consigo ler. Tem umas pichação ali que tem que limpar depois, governo, porra. E aí, quem vai fazer a boa aqui? Quem vai fazer a boa? Tá demorando demais, mano. Isso, garoto, entra aí vocês. Ó os irmãos siameses ali, ó, entrando juntinho, meu nobre. Virou mais dois siameses vermelhos ali, ó. Lindo demais, o cara desistiu e foi embora, ó. Desistiu e foi embora, não tem motivação, não quer café, vai tomar água direto do rio mesmo. Agora ele vai voltar pra casa, vai dormir aqui, vai entrar, pega o barril, aí vai construir aqui, ó. Aí vai o azulzinho, nível Sonic, o Sonic vai construir aqui a toda a casinha sozinho, ó. Sozinho, mano, ele entrou, piscou, deu umas batidinhas aqui minado, tá ligado? Minecraft 3 aqui, mano. Vai levantar aqui no meio do chão aqui a área toda louca, mano. Aí entrou aqui o Pac-Man aqui no meio, agora entrou o gelado, o senhor gelado dos incríveis aqui. Tá muito louco, cara. Senhor gelado é de fuder, cara. Eu acho que é a terceira vez que eu já faço essa confusão recentemente. Vai, meu filho. Agora sim, agora eu tô vendo o jogo, mano. Porra. Vamos lá, mano. Vocês têm que ter uma cafeteria, velho. Eu vou construir uma Disney 2 aqui. Eu vou chamar de Disney Shippuden. O que vocês acham? Tá boa? Eu acho que é uma boa, velho. Eu acho que é babra, mano. Ok, construiu. Tira os gravetos em volta, mano. Ó, tem até um cafezinho em cima. Lindo demais. Uou! Ah, então é pra isso que serve aquela estrela que a gente viu. Ok. Vamos construir uma estrela? Pra ficar bonito, pra ficar te lindo. Babro, mano. Faz essa estrela aí. Só por estética, só pra virar um ponto turístico. Pro pessoal chegar, tirar foto e postar no Instagram amanhã, cara. Amanhã, programado pra meio-dia, pra dar um engajamento melhor. Babro. Cheio das tags, mano. Hashtag estrela, hashtag Pokémon Go, hashtag Pinóquio. Tá muito louco esse bagulho, velho. Ó, tamanho desse prédio. Será que dá pra demolir esse prédio ou dá pra conquistar esse prédio? Acho que esse é o vídeo mais chapado que eu tô fazendo na minha vida, cara. Oi! Desculpa. Aqui, fofo, uma estrela vai realmente puxar muita atenção. Duplex! Pelo menos não é um triplex, né, meu nobre? Vamos lá. Selecione a... O que é isso? Ah, tá, habitação. Vamos fazer um... Caraca, ó. Duplex vai ficar bonitão, mano. Tem até um fucking jardim na... Isso aqui é um jardim, né, gente, ó. Aqui, ó, na frente, ó. Dessas lamas aqui, ó, tipo um jardim. Aí tem uns cones, mano. Tem uns hidrantes pras crianças brincar, mano. Sentar no hidrante e sair voando pela cidade, tá ligado? É tipo um barquinho que voa. Como é que é o nome? É avião. Avião, isso. Eu esqueci o nome do avião. Vamos esperar o pessoal construir então, gente. Vamos esperar o pessoal construir, velho. Construa um duplex. Se eu colocar um do lado do primeiro lá, ele vai virar um triplex. Se ele virar um triplex, vai ser bom. Vou esperar os bichinhos. Eu dei uma cochilada real, velho. Sabe quando você começa a ter aqueles pensamentos meio alucinantes, tá ligado? Que você vai... Ok, menos mal. Um templo para a espiritualidade do nosso povo, mano. Vamos rezar para Jesus, amém, cara. E aí, onde que eu vou colocar o templo de Salomito aqui, velho? Cadê? Vai ser aqui mesmo, velho. Babro. Eu girei duas vezes, né? Caraca.
Olha o tamanho da minha cidade. Tem dois duplex, cheio das casinhas aqui, mano. O bagulho tá até uma estrela do Pokémon GO. Tá muito foda! Casa linda, mano. Deixa eu tirar isso aqui. Eu queria muito que eu pudesse, tipo, expandir o mapa pra ver mais coisa lá pra trás. E pá, ia ser bom demais, cara. Eu vou ficar rodando e vendo as coisas do mapa, porque senão eu vou dormir de novo, tá ligado? Porque esse jogo é... Com essa musiquinha relaxante, eu não consigo tancar, gente. É muito gostosinho dormir ouvindo esse jogo, velho. O que mais? O que que tem aqui? Mano, como que a ponte chegou nesse nível, tá ligado? Olha. Tudo fudido, tudo estourado. Tem até um carrinho de Hot Wheels ali, todo fudido também, mano. Já fizeram o templo? Cara, vocês estão demorados, hein, mano. Vocês estão demorados, hein? Olha o apartamento do Peter Parker aqui, ó. Todo fudido também, velho. Aqui tem um barco do GTA San Andreas, mano. Olha, dá pra sair tudo aqui, velho. Dá pra você ver toda a cidade que a gente tem. Tem umas montanhas bonitas pra cacete aqui. Aí tem a praia pras crianças virem molhar os pés. Outra praia, um rio aqui pra botar os patos. E ali tem uma estrada. Duas estradas aqui que vêm pra cá. As estradas vêm e voltam. E aí volta pra cá. Mas não tem estrada que volta, entendeu? Só tem estrada que vai. Tem que fazer uma que volta depois. Ô, seus arrombados, vocês podem terminar logo isso, pelo amor de Deus, velho? O pato Donald do caralho. Obrigado. Os malucos atravessou a parede, mano, ó. Ei, pato Donald. Esse aqui eu vou chamar de pato... Ô, pato Donald, onde você vai, pato Donald? Onde que você tá indo, pato Donald? Ó o seu filho... Ó o seu filho Among Usinho aí, ó. Ele entrou em casa... Aí ele pegou o coador de café. E ele voltou pra cá. Ele tá andando, acho que ele tá puto. Acho que ele não quer trabalhar, gente. Ele só tá fingindo que tá fazendo. Aê, mano. Ele vai começar a trabalhar porque tem... Aí o outro desiste. Aí o senhor gelado incrível desistiu. Ó, olha esses mini Among Us, velho. Que bonitinho essas porra. Qual que é o nome dele? Eu não sei, mano. É Himalaia, Emily e Zlata. Tá nome bosta, eu quero mudar, velho. Lívia, Julien, esses nomes são melhores aqui, ó. Priscila, Kendrick, podia ter um Gabriel aqui, né? Bjork, parece nome de cantador de banda. Mackenzie, é nome de faculdade, eu não gosto de Mackenzie, eu fiz metodista. Tioma, que mais? Alevi, Roger do Traje Rigor, Pac-Man, Seida. Seida parece nome de sereia do Piratas do Caribe 3, mano. Nem tem sereia, inclusive. Caralho, mano. Eu tenho que ter fé que vocês vão construir isso logo, hein? Tá quase pronto, mano. O telhadinho já tá como babro, velho. Mas demora muito pra construir, né, velho? Eu queria que você conseguisse, tipo, colocar mais construtores pra aumentar a produção daqui, tá ligado? Só que... Demora um pouquinho, né? Mas pelo menos dá pra ver o número... Ô! Oh. Deu merda. Explodiu ali, velho. Ótimo, é isso aí, tá ótimo, mano. Dá pra uma pessoa. Você quer que eu faça um parquinho pras crianças? Mano, você quer um parquinho melhor que isso daqui? Isso aqui já é praticamente um Hopi Hari Shippuden, cara. Que construir parquinho que se foda, mano. Oxi. O tamanho desse parque, mano. Nossa, olha o tempo que vai demorar pra construir isso aqui, irmão. Vai ser 30 dias, mano. 39 dias pra construir o parque. Só pra essas duas crianças brincar. Esses dois Among Us do caralho, velho. Aí as crianças vão crescer e vai construir mais e por aí adiante, mano. Vai, eu preciso de muito funcionário aqui, irmão. Sem funcionário fantasma aqui, Biruliro. Vamos. Bota aqui e bota. E vai botar, mano. Tá, gente, não tem muito o que eu fazer aqui. E tá anoitecendo e a música tá relaxante. Eu vou esperar um pouquinho pra ver quanto tempo que vai demorar pra construir essa bagaça. Só um minutinho.
excellence. Now you know the main parameters of the vote of confidence. Keep it as high as possible, otherwise, our people may leave us in the future. Ai, eu tomei um puta susto, velho. Eu já tava sonhando com um monte de coisa doente, velho. Porra, velho. Ok, maravilha. Pelo menos o parquinho foi construído. E a gente terminou mais esse tutorial aqui, senhoras e senhores. Bom, acho que já deu pra gente ter uma noção do básico do game aqui nesse vídeo, tá bom? Se vocês gostaram desse game aqui, novamente, vocês podem colocar na lista de desejos. Podem comprar também, fiquem à vontade. O link está aqui embaixo na descrição. Eu, honestamente, achei esse jogo extremamente relaxante. Tanto que eu acabei pegando no sono. Você já sabe que eu tô gravando isso aqui cansado. E com um jogo relaxante desse aqui, eu fiquei, ó... lindo demais, cara. Muito gostosinho esse jogo. Tem muita coisa a mais pra aprender, mas creio que o básico vocês pegaram a premissa do game, né? No caso, você precisa evitar que a galera morra construindo uma civilização, reconstruindo uma civilização, cuidando do oxigênio aí pra galera não morrer. É basicamente isso, né? Enfim, senhoras e senhores, a Terra tá toda lascada, não tá muito diferente da nossa, mas vamos torcer pra que a gente não chegue nesse ponto, tá bom? Então, a gente se vê na próxima. Um beijo. Valeu, falou, tá mais é nóis e tchau! Fui a Mimir. Tchau.